aqui, E aí, amanhã também estaremos de volta para transmitir Laude e Leviathan, velho. Salve Henrique também, tamo junto, meu rei. MJ. Tá, então, plano começando de CT, depois de Galpaca e é o KNG Kaique, Pirajá e Nex. Eee! E o fluxo vem de Felpera, Lux, Lucão, e Wood e VSM, que não tá com a tag melhor do Brasil hoje, né, velho? Não está com a tag melhor do Brasil, velho. Olha, assistindo o plano comprimido de 8 anos aí, ó. Ensinando as coisas boas da vida, né, velho? Hoje hoje não tá com a tag melhor do Brasil aí. Mas continua sendo, sem dúvida, dos jogadores do Brasil do VSM. Salve Pescolito, sabe Luque, sabe Ronin. Chegamos aos 45 segundos aí. Olha o Pirajá, mano! O Nex já rodou aqui no meio. Partida melhor de um boa, tensa, boa, hein, mano. Grande, Tamo junto, meu rei. Estamos aqui. Partida melhor de um tensa, velho. Valendo sobrevivência aqui. E a casa do plano já tá caindo. Mano, lembrando que no RMR aqui, essa partida foi uma partida que chegou a estar, tá, se não me engano, 15x6, não foi? Pro, pro fluxo. E depois o plano levou pro OT e virou? Não teve isso? Que teve alguma coisa assim. Quiser a 9? Quiser a 9, né? Tá aí. Ó, oh, o Lux tá com a mesma luvinha que eu, velho. Não tô com saudade de jogar um CSzinho, pegar uma luvinha agora. Tô hype, velho. Tá aí. 4 kills. Para a VSM. Salve, Kohara. Dropando 5 também aí. Tamo junto, meu rei. E é isso, e é isso, velho. Hum. Trocados aí no meio. Oh, Shapeou level 5 aí, mais de 100%. Muito obrigado aí. Estamos voltando de viagem hoje. Passei alguns dias off aí, galera. Então vamos voltar aos trabalhos aí. Mas muito obrigado a todos os membros do Aggressive Club aí chegando ou renovando seu compromisso. Teremos aí agora muitos dias aí. E muitas transmissões, graças a Deus, velho. Uma boa noite a todos, meus amigos. Salve DRK Martins também. Salve Corrara empurrando aí. Muito obrigado, meu rei. E é isso, o plano forçou aqui. Tá faltando um P maiúsculo nesse plano aí, hein, velho. Quem é que fez essa tag aí? Tá meio estranho, mano. Ah, não, mano. Infelizmente, né, velho? A gente acabou perdendo aqui, inclusive, esses jogos aqui de hoje. Perdemos alguns dias dos Champions, mas. Brasília foi, foi da hora também. Os amigos aí, da família. Olha aí. Calma, Phelps. Meu amigo. Mano, se tem um time. que eu acho que tem uma, uma, uma energia especial nessa partida aqui, é o fluxo, né, mano? O plano salve. destruiu, né, velho? Os sonhos do, do, do fluxo rumo ao mesmo, né? Aqui é o primeiro qualifier aberto, depois vai ter mais um ainda, eu achei que um aqui. PMJ, crack, mais menos, ah, sabe, carimbo. Salve também PDRHH, tamo junto pra vocês. É existe, existe. Quem, quem é como competidor aí sabe, tem um rolê de. Um gosto ruim na boca, né, mano? E quem perder aqui, independente, tem mais uma chance ainda pro qualify fechado. No qualify fechado serão quatro times, dois já estão uh, classificados aí, já foram convidados, PEN Imperial. O vencedor de cada um desses aqui. Vai participar também. Só o programador moral. Olha o Yell aí, velho. Nasceu. Não vem com nome, Badaras. Um nome exótico. Mano. O nome é Sid Clay, velho. O Coringa Brasileiro, velho. que Quem Sid Clay aí, mano? Realmente você vai ficar 3x0 pro fluxo aqui. O jogador de 1 um milhão e meio. Vai 1 milhão e 800? Quanto é que é mesmo, Lucanze? É caro, mas é bom, hein? Vale? Quem paga? Fluxo pagou. Acho que, velho, pagou bem, inclusive, né, velho? Acho que pagou bem, mano. <laughs> que é dual no meio do mapa, mano. Salve Witcher, tamo junto também, Marizola. Salve Vitor House também. Mais um mês com o Mr. Olympia. Nossa, mano, pior que esse Mr. Olympia. Eu acho que vou deixar pra eu ser tricampeão no que vem, viu? Porque, mano, o pai tá inchado, viu, velho? Na moral, velho. O pai tá inchado, velho. Comi, viu, mano. Comi bebi, viu, velho? Tô, numa... Tô na ressaca da ressaca aqui já, viu? Ah, salve Chico Bioca também, tamo junto, mano. Foi cerveja, foi vinho, foi uísque, foi drink, foi, mano. Nossa senhora, viu? Mas tá aí, vamos estar o primeiro armado. o plano zero, fluxo 3. Nossa, quase vazou a moringa do Nex ali. Aqui eu, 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 eu tô pelo show, né, velho? Eu tô pelo show, velho. Não, pior que nem passei mal, nem, nem engorfei nem nada não, mas... Vai tá inchado, viu, velho? Salve, Kovacs! Tamo junto também, meu rei. Vapo, eu sou perigoso. Mexe comigo, meu. Ô, oh, Pirajá, você tá dormindo nessa B, Pirajá? Já foi o Kaique também. Meu amigo, tá virando festa. Tá virando festa. Tá virando festa. Hum, só moringuinha ali, velho. Mano, existe um mundo correndo risco aí, mas existe um mundo que, mano... É, eu, é melhor que o fluxo ganhe essa partida aqui, tá ligado? Porque primeiro, se o plano ganhar de novo, a rivalidade vai ficar difícil, porque que rivalidade é essa que só um time ganha, né? Já começa aí. E outra, o plano vai jogar outro qualify desse, e aí eu vou poder transmitir inteiro, tá ligado? E aí eu vou poder transmitir o qualify inteiro, porque eu só cheguei de viagem agora, não pude transmitir hoje mais cedo. Então tem até o mundo que é melhor o plano perder, Quanto mais jogo do plano, melhor. Exatamente, a gente entra na, no, no Graças a Deus que perdeu, velho. A gente entra nesse mundo aí. Graças a Deus que perdi. Fluxo 4, plano zero. E também pra não pegar água a torcida do, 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 do fluxo aí, velho. Os deuses do César estão sorrindo pro VSM aqui, viu, velho? Nex, ele foi embora, e ele foi embora. E o Nex vai ficar preso. Que é isso, Nex? PMJ. Que isso, Nex? Caramba, o Nex tá pra Frentão, mano, olha isso Meu amigo, olha o Nex, velho Galera, falando que ele, que ele Jogou muito bem o jogo passado, né? Contra o Corinthians, né? Eu vi uma galera conversando ali No Twitter, spira já Já taxou o Wood Caramba, mano Que momento ele vive, hein? Salve Júlio Maciel, salve covax Kovacs mas já tem muito round aqui, ó. E lá foi o Nex. Comeu outro Smoke, mano. Quatro kills pro Nex já. Faz seu nome, Nex. Ô, oh, pirajá. Olha o fluxo aí, hein. Perdendo um, um round proibidinho aí, velho. Foi só falar que era melhor o plano perder que começou aí, velho. Pirajá inimigo do, do, do entretenimento hein velho moral pro Nexo aqui Ruxou, voltou com o meu apagou dando para ver esse jogo sem anúncios você me deve essa vitória KNG. salve pau locomo não tá nem com anúncios mais aí tá, tá, tá sem ads automáticos já já passou o começo do mês aqui na twitch Tomínio, muito obrigado Marinho. um ano salve tá, romero tá aí. também esse um céu. salve itajaí santa catarina é o pau o loucome, velho. Eu tô vendo, velho. Tá 2x0 pro São Paulo lá, mano. Só o Pedro Lucas também. É isso mesmo, 2x0 pro São Paulo? 2x0 pro São Paulo, velho. Vai, né? vai, vai pro pênalti, né? Podia ter, podia ter matado o um jogo antes ali, pelo que eu tava acompanhando. Mas tá tudo bem, velho. Olha, salve Sub-Zero, ô, oh, Quakezinho, nossa, eu tô, mano, passei três quadrinhas sem jogar Quake, viu, velho, tô, tô. Amanhã, amanhã tem, amanhã tem. Amanhã, amanhã vai ter um, um Quakezinho. Vai ter. Ah, salve Turnox também, tamo juntos, tamo de volta, hein, meus amigos, tamo de volta. É amigo? É o Tigrão? É amigão. Um salve de Brasília, meu bom, Ô, tava aí há horas atrás, velho. Vai para a Brasília, salve turnox. Pirajá! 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 Esperava mais uma flechizinha, Pirajá! Olha o Kain ali. tem uma flechinha para você. Flash Piel! O Luxon um X2 ele é perigoso. Ele não tem muito tempo. Kaine vai comer. ANG, meu amigo, hein? É jogo, meus amigos. É jogo. Tava, tava em, em, em Brasília. Não consegui ver o VV, porque o VV também viajou, velho. Mas dos, do, do, dos parceiros mais, mais chegados, só não vi o VV mesmo, velho. Viu o eleitão, vi Shofter, viu uma rapaziada também que não é do CS. Minha família tô bem estou feliz, ó. Fiquei em águas Cleuras dei rolê no pro, pro Gama dei rolê nas a norte dei rolê no Lago Norte todos os lugares aí salve Nico tamo junto meu rei BT também tam, viu é BT BT também é parceiro mano colocou meses isso muito obrigado Nico rolou um churrascão da da, da, da galera porra. Salve Michelão, grande salve. Manda um salve. abraço pra minha namorada Duda, meu rei, a maior planista da história. Salve André hum. e Duda, um casal lúcido. Tamo junto, meus reis. 26 meses. E o Fluxo não tá muito bem financeiramente aqui, hein? Forçaram tudo, o Woody tá mais de bolo, o Lucão também. De AK não troca, mano. Pastelzinho viçosa, eu fiquei devendo, hein, na porra. Não posso reclamar da minha alimentação não, viu, velho? O pai tá inchado, velho. Vasco, casamento, restaurante. Pastelzinho viçosa, velho. famoso trio viçosa, velho. Bom demais, velho. Triozinho viçosa. A N foi pego com as calças na mão, hein? Salve, Michelão. Salve, Salve Muito obrigado, meu rei. O Cãoze. O Pirajá tá sozinho lá na B, mano. Olha o ângulo do dog belga, mano. Vê o time do Yell aqui, velho. Vai ser B, vai ser B. É no um Pirajá. Foi pro Pirajá. Pirajá. Felps1x3. Um Salve, Michelão. E o Pirajá todo pra frentão. felps aguardar W, velho. Salve, Jesse. Salve, Maicão. Aí, mais um round pro, pro plano aí. Uma glória é o plano. Uma glória é o plano. Prolifere a palavra mais uma vez, estamos de volta aí é aos 45 do segundo. Eu ia dormir, mano, mas quando eu vi. Calma aí, o plano versus fluxo. Não tô de bobeira não, velho. Isso aqui é, pô, já é uma partida, né, mano, que pode ser uma rivalidade se, se criando aí, né, velho? Se você soubesse o que aconteceu, eu ficaria nojado. Fluxo 4, plano 3. Meu pãozinho de queijo aqui já já, eu nem postei no Insta, nem nada, só dei um salve ali. Ah, salve, Mascalvo calvo também, tamo junto, velho. Salve, MCH, terminei o trampo e nem dá para assistir, pois a dona onça está esperando, mas deu tempo de vir fidelizar. Muito bem, tamo junto, Mascalvo. calvo, é nóis, morrer mano. Quem viu o Michelão de terno, hein, no, no, no Insta aí? Postei hoje, velho, casamento do meu parceiro ali, velho. Estilo não é marra, hein, mano? Calma lá. tava Lazy Runner, tamo junto também. Estilo não é marra, mano. Respeita, mano. Mano, e pior é que, velho, cara, saiu muitas histórias. Por quê? Porque o que acontece? Casamento do meu brother. E aí você sabe. Calpeira. Nossa, o Kain tomou no pé e voltou era aí. onde proibir dela pro plano aqui agora, hein? Mais um o Fluxo não tá muito bem armado, velho. 5x5, plantada. Nex tomou dormindo. Salve, Mika, em clima de plano Salve, Tadeu. comprar o novo manto desse time lindo. Ah, nós temos um plano.com, mano. Eu tô ligado, eu vi, o NIP. Muitas coisas aconteceram aí, né? A gente vai, a gente vai voltando ao ritmo aí. O plano vai guardar. O que acontece, mano? Casamento, né? Do meu brother. E aí, quem manda no casamento? É a noiva, né? Obviamente, né? Calma. Fala. Fala, Michelle. Tava vendo o perfil do NAC na HLTV. VCS foram um mesmo time com o line de KNG, Miel, Bit, você não, e Nak. Não, errado. Era por esse não. time. Vi algumas vitórias boas, inclusive contra o time do Kogu. Conta o que você dessa aí. line ou época. Abraço de Porto Alegre. Então, foi no G3X e Cage. Era eu, KNG, Nak, Bit Destiny. E depois teve Red e Eu, KNG, Nak, Kaique e BLD. Faz tanto tempo não. Faz, 16, 17. Mas era da hora essa época hein? Oh. Caramba, o Nex, ele tá apertando o W sem parar, hein, mano? Que isso? Essa pardinzeira. E aí, mano, casamento, né? Quem manda é a noiva, né? Obviamente, né? Aí, o que, que rolou? ela mano tipo eu fui eu fui pra padrinho do casamento né aí tinha que, que os padrinhos tinham que é se grande. vestir tudo igual né e aí tem um rolê da paleta de cores mano era para todo mundo ir de camisa branca terno cinza claro e sapato caramelo mano os cinco padrinhos foram errados. não teve um não teve um sapato caramelo zero Tons de cinza. 40 tons diferentes. E um grande brother meu sabe tulheira. Ele conseguiu ir com uma camisa preta. Ele tinha um trabalho. Um trabalho. Ir com uma camisa branca. Ele vai com uma camisa preta. E aí tinha um cara diferente. Padrinho ali. Um trabalho, pô. O cara... Mano, pra você ter noção. Vinha, vinha com uma... Com uma Ca caixinha escrito. Manual do padrinho. Ele tinha um trabalho. Leu o manual. Ele não leu. E aí, man? Camisa branca essa aí. Oh! Nem vi, ó. Oh! Ramelei. Eu tava próximo, velho. Eu tava próximo, velho. Eu, eu na verdade, eu tentei tá. Tá ligado? Olha o 2x3 que o plano ganha aqui. KNG, Kaique. Mano! Eu, eu tentei, eu falei, pô, mas não tem um cis, não, não. O que tem é esse? Pô, e o. Sapato, caramelo não tem. Tem café, vai café então, tá ligado? Enquanto isso, a, a, as meninas lá, ma, ma, madrinha do casamento, as cinco certinha, velho. De vestido verde lá. As cinco certinha, velho. E pior que a noiva ficou meu pá, viu? A noiva ficou meu pá. Ela, ela deu, deu uma taxadinha, viu? Não Consegue nem se vestir igual, hein? É, é brincadeira, não consegue nem bem, se né? vestir igual. Eu fiquei de boa, né, mano? Eu nem conhecia ela, pra falar a real, mano. É, tentamos aí, né? <risos> <risos> Salve, que <laughs> <te risos> Convidou <risos> cinco mula <laughs> <laughs> pra ser padrinho, mano. Tá no meu Insta lá, as fotos estão tá no meu Insta lá, mano. KNG Lux. Ele tem mãozinha de gold, cuidado com ele. Salve Soares, salve Pipo, salve cebola. Salve, Mais um mês. Tamo junto, meu rei. E olha o plano aí, mano. Ah, mano, é foda, tá ligado? Porque eu tive que alugar, mano. Quem é que tem um terno cinza claro e um sapato caramelo? Quem é que tem isso, mano? 11 meses. Ninguém Sim. tem isso, tá ligado? Parabéns pelos seus quatro anos de Oh, é verdade. Eu nem falei nada, mano. O próximo dono da bala, tentarei participar. Gord, é mesmo, rapaziada. Agora é dia 5, que eu viajei dia 5, né? Mas eu completei aí 4 anos de, de stream, rapaziada. 4 anos de stream. Eu nem falei nada, mano. Mas tá aí, tá aí. Há 4 anos, mano. Logo hoje, né? Completamos aí 4 anos de stream, mano. 4 anos de desemprego, né, velho? Desemprego Nex. Oi, meu tigrão Nex Nex. Na grande vitória daqui, amo, né? Em cima da C9, até hoje é o melhor time do mundo. Que Que é isso, um... Nex? Abs. Mano, o Nex tá jogando muito, mano. Foi a grande jogada do Chani, em cima do cloud Ô, oh, tamo junto da DNF. É nóis, meu rei. Sem sucesso. Quatro anos. Logo hoje. Tamo junto irmão. Ô, Sente César, você tá aí, ó. Quase... Vai começar a vir um subs aí, né? Quatro anos. Muito obrigado, viu, Sente César, meu reisola, sempre fortalecendo desde o dia um, né, Rei? Tamo junto, Já velho. Muito vai obrigado. A fita pro teu casamento, senão um se não, Tati, atravessa. Ah, mano, quando eu for me, me, me casar, eu vou fazer um bagulho mais simples também aí, né, velho? Terno cinza claro, sem gravata, com sapato caramelo, né, mano? Porra, também a noiva não se ajudou muito aí, né, velho? Mandão se ajudou muito, né, velho? Cinco k diferentes um do outro. Um certo. E olha o fluxo ganhando eco aí, mano. Entregue tudo, velho. KN e El. 2x2. Nossa, KN. Calma, KNG. Eles têm família. Parabéns, Tigrão. Fiz um tenso. Meu amigo! Fala dele! Fala do homem, mano. Fala do homem. KNG, mano. Fala dele, mano. Fala dele, mano. Salve, Nog N, salve, Joquinha. É isso aí, quatro anos de desemprego aí, quatro anos de stream aí, galera. Tamo aí. Porra, tá aí, velho. Com todo respeito à torcida do Vapo aí, mas o plano podia me dar um presente, né, velho? Apesar que, mais uma vez, né, velho, existe um mundo que eu até prefiro que o plano perca para eu depois poder transmitir um outro campeonato inteiro do plano. Eu tô eu, eu, tô, eu tô. eu tô em paz aqui hoje. Mas eu tô de camisa do plano, inclusive. Eu nem sabia que o plano ia jogar hoje. Mas eu tava planificado, velho. Estava planificado, velho. Ah, inclusive, também, em outras notícias de hoje, meu amigo, rainha Elizabeth, foi de Base, né? Jackson, A velha foi de Jackson's Five, né, mano? É isso aí, ela, ela não tancou, mano. Caramba, mano. Mano, eu vi. Eu, salve, Irado Japa. Mano, eu vi um, um tweet que um cara, mano, ele. ele ele listou tudo que ela viu. Ela viu a criação e a queda do, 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 do muro de Berlim. Viu todas as copas, 78 Olimpíadas. Ela. mesmo a véia é o Highlander, mano. Que Deus a tem aí nos altos aí, mano. Ela viu todas as copas, galera. Ela viu todas as copas. Ela só. Exatamente, ela só não viu o Mundial do Palmeiras, né? Mas a véia é sinistra, mano. Big Ah, salve Andrei, muito obrigado. Tá virado já para 5 também. Elton, tô ligado. God save the, the Queen dos Sex Pistols. É em homenagem a ela, né, mano? Tá aí, ó. Olha, rolando torcedômetro no chat aí, hein. Lux. E yeah, um de fluxo, velho. Depois aí. Ah, São Paulo tá na final, porra! São Paulo tá na final, caralho! São Paulo tá na final, caralho! E eu vou pro Morumbi, inclusive, hein! Alô, VVV, hein! Vamos, VVV! VV. Esse clipe tem que chegar no VV, viu, VVV? Vamos! São Paulo tá na final aí, caralho! Mas a Sul-Americana também tá com essas porra de jogo único na casa do caralho? Até a Sul-Americana tá, tá, tá nessa? Uh, caralho, até a Sul-Americana começou com essa porra, mano. Salve, Reizola. Piada. Tá, Daniel! Ah, tá para todos. Nosso plano. Tamo junto, Daniel meu Reisola desde sempre. Desde... Ahn. Uh. Nossa, mano. é sinceramente, esses rolês de jogo único pra, pra. Porra, mano, é sério, eu não tanco esses jogos únicos na casa do caralho, viu, mano? Não tanco. Inclusive, torcedor de final, torcedor de, de, de final, São Paulo versus Universitários. Foda-se, eu estava no Morumbi, viu, com Laux e VVV, diga-se de passagem, tá? Calma aí um pouquinho, velho. Respeita Rogerio Calvo sem -se os seus modinha. Aqui é... Que é isso, Pirajá? -o -o é, e olha aí, velho. Salve, Michel. Como o modilex suburbano DF, eu curto uma nostalgia. Tamo junto, irmão. Bom, salve, Jornaldíssimo. Salve, Rebrat. Ah, mano, eu não tanco esse jogo único não, viu, velho? Na moral, velho. Tá aí, fluxo 8x7. Aqui foi 5x0 fluxo, 7x5 plano, 8x7 fluxo, é isso? Que tricas do caralho, que porra. Vai tomar no cu. Foi isso, né? Tá aí. Tá aí. Fluxo 8, plano 7. Vamos virar. Eu avisei, mano. Já, mano, os tempos da Dust 2 Super CT estão no passado, velho. O TR chegou aí, mano. Estão no passado esses tempos. Vamos ver, velho. Eu tô oferecendo um OT aí. Alguém aceita um OT? Tá passando aí? Tá passando aí? O chapeuzinho do OT. Quem aceita? Amanhã, amanhã, tô aqui de manhã pra transmitir o Loud. Tamo de volta pro Valorant Champions também. Infelizmente, aí perdi o, o jogo classificatório do Loud versus Zeta, mas já tava avisado, né? Que seria um jogo tranquilo, né? Amanhã, 10 horas, tam, tamo aí pra, pra Loud e Leviathan, hein? O melhor time da América do Sul. Descubra qual dos dois era. E o Loud, que agora também, né? Tem playoff, agora tem, tem Lauer também, né? Amanhã. Vamos as transmissões aí do Valorant Champions também. Eu nem ia entrar hoje, mano. Estamos aqui aos 45 do segundo. Apareceu esse joguinho. Com o uniforme. Tamo junto, Pedro. Muito obrigado, meu rei. É, nós temos o plano plano.co e também estamos sorteando o uniforme do loud. O casacão do Fury e o uniforme do Fluxo. Códigos, skins, luva, faca, muito mais aí pra vocês. Basta estar com seu sub ativo depois de amanhã, hein. Depois de amanhã tem sorteio de subs. Só, é, só tá com o sub ativo. Você vai ficar moscando mesmo, seu moscão? Acorda pra vida, caralho. Salve Pedro, salve Bigode Felino. Ah, salve Gil também, tamo junto. E é pista, velho. Pistolzinho, segundo Ralph aqui. Salve Vulgo Vini também. Olha aí o torcidômetro, ó, tem isso, hein? 61 o plano 39 fluxo. Dá um você estar ó, na hora do sorteio. É só estar com o sub ativo e você estará automaticamente participando. Aí. Bomba base, hein? Olha o Kaique com a fotinha do, do Coringa, mano. Que pariu, meu. Já foi de base, já véio. Meu amigo O Woody tava andando pra frente ali Meio perdidão Tu um nada, achou dois frag, mano mais. Aqui acabou, é fluxo, viu? Aqui é fluxo Aqui é fluxo, velho é bom que depois eu posso transmitir um qualify inteiro do, do, do plano, não pega nada. Salve Insider, salve... Sim, Generoso também, tamo junto. Arthur Vaz. Aqui já foi, velho. A final vai ser aonde? É Córdoba que vocês falaram aí? Onde que é a final? KNG é um X3? Córdoba é a Argentina, né? Córdoba é uma cidade da... da... da Argentina Salve tá, Novo, salve Blank Porra, será que dá? Olha o KNG! Passado para ele Deu? Não deu Ô, faltou uma maldade no Lucão de leve, hein? Daria pra tentar matar o KNG depois do tempo, velho. Mas que ele conseguiu. O KNG tá só com mil ali. Foi depois do tempo não foi? Foi bem no limite, eu acho, né? Foi, mano. O KNG tá só com mil. Aí. Ah, azedou pro plano aqui, hein? Azedou pro plano. Mano, se eu tiver uns, uns 100 codos no bolso, dá pra ir pra, pra, pra Argentina? Ai, sobra? Quer outra, Phelps? Boa noite, pincel Kanzel, e chapa. 3x3, a bomba caiu ao meio. da foi ligeiro. Meu amigo! Mais um mês Tigre. Lux. que se corta vento é meu já. Salve Mari, tamo junto, minha, minha querida. Salve Raf07, salve Ertal. Ó, oh, passando para lembrar para vocês também aí. Vou tinha dropado meio. Tá tendo a, as, as medalhas do, do Tigre e as medalhas do hub da tribo lá na loja, hein, rapaziada. Depois a gente vai botar mais medalhas aí, mas se você quiser participar do Hub da tribo. E também a medalha GG aí na GC. Tá só aí na loja embaixo que tá lá rolando pra vocês. Kaique. Kaique. Que isso, Kaique, que é outra VSM. Caramba, que trocação severa que tá rolando nesse jogo, mano. Nossa, Kaique foi ligeiro, hein? Kaique foi ligeiro, mano. Ele não se afobou, mano. Ele não se afobou, mano. Boa noite, tigrão Wood. Que isso? Meu Deus, Kaique. Meu amigo, olha os rounds desse jogo, mano. Mano, esse round foi muito no, no, no KN matando o Lux, avançando no fundo ali, né velho? Ali foi o, foi o crucial, eu acho, velho. Jogo pegado, né mano? E o fluxo também já forçou de volta, velho. O jogo segue, velho. Salve, Leônidas. Muito obrigado pelo centro também, tá meu reizola. Salve, Tuca. Caramba, lá e cai esse game, né, mano? Pegado, velho. Muito cara esquilado no server, né, mano? Nem deu uma olhadinha no tab. Frags parciais aí. Tá aí todo mundo somando aí. Vou 7 pro Fluxo. fluxo que ganhou os dois pistols, né, velho? Você ganhar os dois pistols numa melhor de um, mano, é uma senhora diferença, né? Sabe, Sabigo? Você ganhar os dois pistols numa melhor de um, mano. Faz muita diferença. Até pro plano, entregar a B. Se o fluxo for ligeiro, eles guardam tudo aqui. E fica 9x9, velho. <coughs> Mano, essas souvenirs novas aí floparam, né, galera? Essas souvenir sem assinatura de jogador floparam, né, velho? Uma pena, mano. Porque tem várias skins da hora das coleções novas, né? Mas sem as assinaturas de jogador é paia demais, mano. A parada é se você gostou mesmo é arrancar um e botar do seu jogador preferido aí, né, velho? Que nem o Gal fez, né? Ele não fez o rolê da Sulvenico, né? Mais oficial mesmo. Porra, e o pior Major no Brasil, hein? Como seria da hora ter as, as skins assinadas pelos jogadores no meio do Brasil, né? Sonhar aí que a Valve volte atrás nessa parada, velho. Porque essas skins souvenir aí com sticker do mapa, né, velho? Quem quer sticker de mapa, velho? O, do, o rolê do sticker do evento eu acho legal até, tá ligado? Que fica os dois times, em qual evento foi e de qual jogador é. Agora esse é do mapa, tá ligado? foda se o mapa, mano. KN sabe mais tem mais um. KNG, meu amigo, hein? O homem tá de volta, mano. Salve, Felipe Tex. O homem tá de volta, mano. KNG, KNG, nem galhar, mano. Sabe, Rafinha? Mengalhar galhar, KNG, mano. Inex finalizando, velho. Tá aí, plano 10, fluxo 9. Mas o fluxo agora vai pro armado, tinha guardado forçado round passado. É G, é, G, meu, é, G, é game, mano. Tá ah. no Names Amanhã, mais uma vez também. Amanhã, tamo de, de volta aí Isso pro é, Valorant é, Champions, um... mano. Não, não é Run, é só você ler o título, velho. Tamo junto. Basta ler, velho. E, mano, apesar dos pesares aí, o plano tá muito bem de dinheiro, né, velho? Umas galharem nesse round aqui. A gente tá lá pro 7 mil pirajá também, né? Essa partida aqui é semifinal, galera. Semifinal. Quem vencer aqui. trazer informação, ó. Quem vencer aqui amanhã pega Sharks ou Fury Academy. Então, ó, Sharks e Fury Academy amanhã tá marcado para as 17 horas. Então, provavelmente a final deve ser às 18 horas, aí eu julgo que vai ser uma melhor de Nossa, três aí. Na final, Salve, Claudio! Só tô meio só esse negócio de jogo único, viu? Ninguém tanca esse rolê de jogo único. Na própria Libertadores também, quem inventou essa porra, velho? Nossa! Hum. Suiel tá de mãozinha um pouco mais firme, se para doar bala, doar bala, hein? Ele zoou bastante, Lucãoz ali. O Bud também abriu aqui pro Alwin agora, hein? E minha no HLTV. Eu só vi a galera falando, não oh. assisti não. Cheguei de viagem agora há pouco, velho. Mas parabéns pro mim aí, velho. Da hora pra caralho, mano. Nossa, o Lucão que se queimou, verificado. meus amigos, meus amigos. A casa do fluxo está caindo novamente. Casa do fluxo está caindo novamente, mano. O Wood deu meio que um all-in no Kaique aqui, né, velho? Nessa abertura aqui, tava 3x a favor do fluxo e o Wood, né? Acho que esse aqui foi o frag do, do round, mano. Salve! Maquexan! Rodrigo, salve, Rodrigues. Salve, Cláudio Neto. Tá, então, até o momento estão tudo se desenhando para o plano na grande final do Qualifier da SL Rotterdam aqui amanhã contra a Sharks ou o Fury Academy. Iremos transmitir aí, com certeza, velho. Amanhã também já estamos de volta para pegar essa grande final aí. Até o momento, o plano se classificando, velho. É só uma vaga pro Qualify fechado. No Qualify fechado já tá PEN e Imperial esperando. E depois vai ter outro Qualify aberto também com uma vaga só. Olha aí, ó. Olha aí, ó. lucidez aí, ó. Jogo único é coisa de europeu. Como faz para ir pra Cordoba. 30H de carro voo de 12 horas com paradas horrorosas. Não, é inaceitável, Tristilha. mano. Oh, Pedrinho Não, e, mano, não é nem isso também só de dificuldade de locomoção, mano. Pra mim é uma questão que, sei lá, eu acho meio pá, inclusive, o esse rolê de Champions, tá ligado? Que Copa do Mundo é outra coisa, vai todas as seleções para outro país, beleza, jogo único. Agora a própria Champions, o cara vai e empurra lá no estádio na campanha inteira. Chega na final, é só um jogo e o time não pode jogar em casa. Com a, com a torcida que empurrou na, na, na campanha inteira. Eu acho muito osso esse bagulho de jogo único e final, mano. Sério mesmo, velho. Própria Champions mesmo, mano. Eu acho nada a ver esse rolê, velho. Salve Devasta LoL também, tamo junto. E olha um semi aqui do, do Fluxo 4x3 uma plantada, velho. Libertadores tinha que ser do, continuar sendo do, dois jogos. Sul-Americana ser jogo único, pelo amor de Deus. E olha que eu sou americano, título da hora, mas, pô, pelo amor de Deus. Mais um mês, Vamos, São Paulo. Salve, João Campos. Oh. Mano, a grande realidade da realidade mesmo. Sabe o Gabigol? Sabe Daniel presente também? No é que, mano, futebol hoje irmão, em dia de já tá é rolê de, de, de Playboy. Essa é a grande real, tá ligado? Futebol hoje em dia já é rolê de Playboy. Nessas final de jogo único, é rolê de Playboy de Playboy, tá, tá ligado? Porque vai ficar botando a torcida para viajar para todo lugar, mano. É zoado isso, mano. Lado pra caralho, mano. Pô, O cara que tá lá, que tá indo pro estádio, hoje em dia já é caro pra caralho. E aí quer ver o time na, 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 na final ainda, tem que, né? Que isso, que isso, Nex? Né? Toda a moto, a ver. Flux. Kaique. Mano, esse game aqui, não sei se vocês percebem, mas dá para ver a, a, a emoção na mira, tá ligado, velho? Esse plano contra fluxo é um game é que tem dia, proporções mano. dramáticas, velho. Dá para ver a emoção na mira, velho. Olha, salve Rock! O plano 12, fluxo 10. Salve Arnold. Já virou clássico, né, velho? Já virou clássico. Se vocês soubessem o que aconteceu, ficariam enojados, velho. Tá aí. E no momento, o maior matador do server, mais uma vez, fala dele KNG, mano. O homem não para de performar, mano. Ah, mas o plano não tá bem financeiramente aqui. E o fluxo se recuperando também. O bagulho tá tenso, velho. E já foi o Yel. Pô, tá todo. Todo mundo tá mirando esse pulinho no meio, hein, mano. Leonardo, meu filho, estamos juntos também, velho. Mais uma vez, velho. Tinha até me esquecido. Obrigado tô, quem me lembrou aí, sacado. velho. KNG. Mano, agora no dia 4 aí, né? Dia 5, na verdade, completamos 4 anos de desemprego aí, galera. 4 anos de, Salve, de stream, velho. Eu não nem falei nada. Um Tava tá viajando também. Uns um dois anos e nesse Mas tempo, tempo. Todo eu ainda conseguia entender o motivo do KNG trocar tanto tiro. É difícil, velho. É difícil de entender, sabe quatro ah, tamo aí, quatro anos de desemprego aí fazendo stream, velho. Primeira foi no dia 5 de setembro de 2018. Salve, Guilherme, muito obrigado também, Marre Seja planificado. Salve, salve, Guilherme, salve, Caio. O que você fazia Sete antes, minutos. Michel? Você tá de brincadeira, Obrigado né, pelo mano? Conteúdo, líder. Eu vim cantar o que eu fazia antes, né? Eu dava alegria pro meu povo, irmão. Eu dava alegria pro meu povo. O que você fazia antes. Caso o plano caiu aqui também. Nasceu. Nasceu, sabe, turbo, FR. O nome dele é Alex. Pose o plano 11 fluxo. Jogo tenso, velho, jogo tenso. Salve Cezinha também, muito obrigado, meu rei. Empurra! Boa noite, céu. <laughs> salve noite, Madrugamem também. 14 meses em MCH. Manda um salve pra Laís. A megera planificada. A madrugamento, salve a Madrugamem. Salve Laís. Falar que eu era concursado? Mas tem uma coisa que eu não fiz na, na, na minha vida. Foi mamar nas tetas da máfia, velho. Inclusive, velho. velho fazia tempo que eu não ia pra... Para Brasília, Não né? Vinte Brasília vinte tem umas tem umas vinte peculiaridades vinte. muito grandes, né? Tá, tá rolando casamento aí. Tá lá o padre, lá o cerimonialista, né, velho? E fazendo lá, mano, e falando nome de lei. Eu, com amparo da lei 7.223, declaro vocês marido e mulher, né, velho? Nem na hora de se casar com essa alma gêmea, velho, você se esquece que, que, que tem que tem lei, né, velho? É brincadeira, velho. Ainda tem outra, mano. Caramba, eu tinha esquecido de uma, de uma parada, mano. O cidadezinha pra ter, velho. Radar de velocidade, velho. chama de pardal em Brasília, né? Puta que pariu, é um radar a cada 200 metros é um radar, velho. Vai tomar no cu, mano. Deve ter tomado umas multas lá, mano. Caralho, mano. Mano, não para, não para de radar de velocidade. É um atrás do outro, ainda é 180, 160, 140, 130, 180, 110, 190, 170, 160, 50, Para, para, um 20. A cada 200 metros. PSM. Michel. Oh. E por tantos anos nessa stream incrível, cada vez mais on. Ô, oh, tamo Vivo junto, morrei. Esteja. Salve, sabe Salve, Rusk. Salve, Jowles, Mano, é muito radar de velocidade em Brasília, mano. Pelo amor de Deus, velho. Tá aí, velho. 12 a 12. E o plano tendo que fazer um eco aí, velho. Azedou, será, mano? Tava viajando, ó, Jota. Amanhã tamo aí, hein? Amanhã já já, na verdade. Tu é Daqui a 10 horinhas tamo aí pra Loud e Leviathan, velho. Entrei aqui aos 45 segundos pra ver jogo do fluxo e plano. E olha o fluxo perdendo um eco 2x2. A bomba será plantada. Meu Deus, erraram um pulo, mas ainda deu. Ai, essa Guerra é Machuca. Ué, o não tá com a um de life o Kaique. Agora foi. Hum, pera já perdeu a chance. Luxo 13 e o plano 12, mano. Tá, calma acabou, Salve, sabe Abraço lenda. Que game aqui, hein? Que game aqui, meus amigos. Caramba, mano, como é difícil, viu? Vai dirigir em Brasília vai na moral, velho e o pior é que as vias elas são boas assim tem umas ruas zona e tal mas não é que não dá velho é muito radar de velocidade velho estamos juntos é um indústria né da, da... máfia um da muta da né? no contel do líder sal noé amanhã teremos amanhã teremos mais uma vez daqui a 10 horinhas tamo on aí para lá o Leviathan, velho portanto também as transmissões do valorant Salve champions é amanhã quando vai ter as Gameplays de quack Amanhã, hein? Acho que é amanhã. amanhã rola um quickzinho, velho. Depois do Valorant. Salve Chuck também, tamo junto. Salve Michelo, faz o well. A N. Pegando o Lucão, Saindo da Smoke. Eu ofereci o um AT, né, velho? OT? OTzinho? Mano, é verdade, né? Saiu um cara do 9z, né? O Rox. Saiu do 9zeta, né? Quem vai entrar no 9 velho? O Lucas entrou no 9 É sério? Isso, o Pony não eslocou. Meu Deus, a bomba caiu. KN 2x2 Bocas miúdas estão falando que, que é Lucas, eu não duvido não, velho. O Zac, ele já ele já foi coach do Lucas no LG, eu acho, velho. Ai, ai. Nossa, senhora, mano. BSM Meu amigo Fluxo 14, o plano 12. E tome tiro no corpo, velho. É, também foi, foi coach no Imortos, né? Obviamente. Salve Pedro, salve João. Salve MC. Faltou outra smokezinha, né? Mesmo acompanhando o conteúdo líder, tamo junto. Vamos junto rei. Não duvido não, 9Z Lucas 9Z. Vamos ver aí, nas cenas dos próximos capítulos aí. O plano vacilou grandão esse round aqui, hein, mano. O plano comprou. Praticamente um all-in no jogo aqui, o plano, velho. Buda do Academy do 9z. Putz, aí eu vou, vou dever. Mr. Buda? <laughs> Quem é o Buda? Aí eu vou... Vou dever aí o Buda, mano. Se você sabe quem é o Buda do 9Z você é um tarado esquisito, viu, velho? Com todo respeito aí, velho. Você é um puto de esquisito, mano. Vai vir a perfeitola? Nossa, olha cego, matou dois. A casa do plano está caindo. Boa madrugada Michelão Salve Pirajá, salvou o KN Nossa, o vacilou aqui, hein Vai ser treinado? já um x1. Round do game. Round do game pro plano. já vai ter que trazer essa. Meu amigo, meu amigo. E o Lucão está indo lá para B, mano. Pira, já não se botou numa posição boa, viu, velho? Tá zoado, velho. Se olhar esse lugar aí... Meu Deus, ele tá sendo marotado. Deu tempo. Deu tempo. Lucãozzi, olha aí. Nossa, no limite do limite, hein? Nossa, mas aí tá o, o Pirajá levando esse round aqui, trazendo o plant. Dá mais um armado pro plano, velho. Mas tá aí. São três match points, então, pro fluxo eliminar o plano do primeiro qualify open aí da série Rotterdam. Quem perder aqui vai poder jogar mais um qualify e quem ganhar vai para grande final amanhã contra Sharks ou Fúria Academy. Salve sua tamo junto também, meu rei. E vai acabar? Não vai acabar? E o OT. Jogo tenso, hein? Lucas ganhou os dois pistas aqui, né? Ganhar os dois pistas com melhor de um é sempre. Uma mão na roda, né, meu? O tomou o bote Felps, a bomba ficou. treidado. Next tomou dormindo. De novo drama, hein? De novo drama dessa bomba ficando na passagem. Não pegou, não pegou. Não pegou. Não pegou. Meu amigo. Os Lucans, ele se cegou flechando pro, pro VSL. Ah, um de plano, mano. Ainda recuperou uma DP pro velho. É jogo, mano. É jogo. Caramba, cara, a gente tá matando 28 VSM26. Os dois performando muito bem. Mano, imagina esse time. Lucas, Henrique, TRK, Léo, KNG e VSM. Caralho, hein? Moleque, se bota esses seis junto. Meu amigo, que timaço, hein? Caramba, que. Mano, timaço. maço, te maço. cabezeira. 4x5, já foi o Nex. Tô querendo entrar e varanda. Tamo junto, meu rei. Será que é GG? Mano, coguzão de coach ainda, hein? Hum. Forte, mano. Tá entrando varanda, o tá no bomb. Vai queimar, não vai queimar. Queimou. Foi o Phelps. Lux. Lux e Lucanzi. KNG. Lux, Lux. Tudo nas mãos de Pirajá. Pirajá. Pirajá um x 2 Pirajá um x 2 Hum, vai tomar de lado. Vai tomar de lado. Tomou de lado. É GG, meus amigos. VAPO! Fluxo 16, o plano 13. Fluxo vai pra grande final. Da SL. Olha o nome, hein? SL Challenger Rotterdam 2022 South America Open Qualifier 1. E vai pegar o vencedor de Sharks contra a Fury Academy que rola amanhã. GG. E o plano vai ter outra oportunidade de se classificar agora do dia, dia 10 e 11. 30.